Deu partida como empresa no começo de 1970, mas antes disso, durante 7, 8 anos antes da partida disso, nós escolhemos um caminho. Nós colocamos uma estratégia firme. E essa estratégia veio de várias discussões, conversas, coisas que estavam acontecendo. E quando o motor a jato começou entrar em serviço, ele demonstrou claramente que não podia operar em pistas não pavimentadas. E aí foi nessa direção que nós começamos, através do próprio Bandeirante, a travar contato com o mercado de transporte aéreo mundial. E quanto mais nós discutimos o assunto, mais nós nos convencimos que o transporte aéreo regional, que praticamente foi uma invenção nossa, e tinha uma enorme possibilidade de crescer. Então nós começamos a sentir que nós estávamos no topo, assumindo uma posição destacada nessa direção. O mundo, ele vivia uma polarização entre duas superpotências que se estabeleceram no curso da Segunda Guerra Mundial. Um bloco liderado pela União Soviética, que tinha diversos países sob a sua esfera econômica, política e militar, e um outro bloco liderado pelos Estados Unidos da América. O Brasil já tinha um alinhamento muito intenso com os Estados Unidos por conta da participação brasileira na Segunda Guerra Mundial. É firmado um acordo militar de assistência com os Estados Unidos, e esse acordo ele perpassa as décadas de 50, 60 e chega até a década de 70. O Brasil recebia material bélico, viaturas, armamentos e também a cadeia de logística e reposição de peças. Chegam a Brasília 16 aparelhos a jato da Força Aérea Brasileira procedentes da base de Fortaleza. O voo faz parte das manobras que assinalam o término de mais um curso intensivo de formação de pilotos. A nossa gloriosa FAB ganha, assim, novos reforços para sua importante tarefa de defesa dos céus do Brasil. Esse acordo militar com os Estados Unidos, ele se encerra ali em meados da década de 1970, quando o Brasil denuncia esse acordo, segundo uma onda de nacionalismo bastante crescente que havia no país. Então, o Brasil ele se afasta desse acordo e ocorre uma insuficiência de fornecimento de materiais, de treinamentos, e o Brasil busca soluções. E os governos
a partir da década de 70, iniciaram um período de desenvolvimento, particularmente focado na infraestrutura do país. Com o rompimento do acordo, é necessário produzir aeronaves, é necessário produzir viaturas, é necessário produzir blindados, e a indústria bélica brasileira começa a se desenvolver exatamente nesse período histórico. E no plano aeroespacial, diversas indústrias começaram a produzir insumos, componentes, e a mais importante delas, a Embraer, que começa efetivamente a produzir aeronaves, não só militares, também civis, mas aeronaves militares em escala industrial no nosso país. No momento presente, cada um de nós brasileiros está empenhado em fazer com que o país prossiga elevando-se cada vez mais rumo ao pleno desenvolvimento tecnológico, econômico e social. Firmes prosseguimos, seguindo nossa rota vitoriosa em direção ao futuro. Os caminhos do progresso são irreversíveis. E eis o país transformado em moderna nação industrial. Estamos no Vale do Paraíba. Nesta legendária região do território paulista, percebe-se ainda com maior nitidez o ritmo acelerado em que se processa. Eu caminhando no escritório do ministro, no gabinete do ministro da Aeronáutica, eu tinha um colega de turma, aliás, era o primeiro colocado na minha turma, o Lélio Viana Lobo. Ele era o chefe do departamento de logística. E o Lélio chegou para mim e me mostrou uma carta da Cessna, dizendo que a Cessna, que fornecia os aviões para o treinamento na Força Aérea, era um avião da Cessna que estava lá, que não poderia ser mantido ou receber suprimento de peças. Era dois anos à frente, até dois anos na frente, porque o avião já estava saindo fora da linha da Cessna, e de repente a AFA, a Academia da Força Aérea, ficou com o problema de qual avião que substitui o avião da Cessna. E foi aí então que eu falei com o Lélio e falei: nós vamos fazer um avião de treinamento militar. Aí o Lélio virou para mim e falou: não sei para onde eu mando você, mas vocês não sabem fazer avião militar. Ele seguramente refletia uma coisa que nós temos do Brasil até hoje, né? O produto estrangeiro sempre passa na frente do produto nacional. A academia, ela, a origem mais remota que nós temos assim, a registro, né, foi em 1919, quando o Exército criou a Escola de Aviação Militar. Inclusive, é uma data que consta aqui no nosso emblema, né? Em 1941, com a junção da aviação naval com a aviação militar, dando origem ao Ministério da Aeronáutica e à Força Aérea, então as escolas também da Marinha e do Exército foram fundidas e criou-se então a Escola de Aeronáutica lá, nos Afonsos, onde era a Escola de Aviação Militar. E a Escola de Aviação Naval, que ficava no Galeão, ela foi transformada na Escola de Especialistas, que hoje está em Guaratinguetá. Mas então, em 1941, criou-se a Escola de Aeronáutica, nos Afonsos, nas instalações que era do Exército. Mas a capital federal, na época, né, já crescendo para aqueles lados dos Afonsos e o tráfego aéreo pós-guerra, que aumentou muito, né, teve um incremento muito grande, então levou aí a estudos que já indicavam que a escola tinha que sair dali, porque estava ficando asfixiada, a área de instrução pequena, área de morros. Determinou-se então que se buscasse uma região e escolheram o trecho entre Campinas e Ribeirão Preto para instalar a nova escola. A partir de 1955, então, começou a construção de algumas edificações aqui, os hangares, por exemplo. Em 1964, tivemos a primeira instrução aqui, instrução aérea, com o T-6. Em 1969, a escola, então, passou a se chamar Academia da Força Aérea. E aqui, então, tinha o destacamento da academia, né?
Em 71, em definitivo, ela foi transferida para cá. E só existia esse prédio aqui, que é o comando do Corpo de Cadete, e esse alojamento que é pintado, que era o quarto ano. E o resto era mato, estaqueados também, para fazer as construções, né? Essa pista aqui embaixo da aeronave era de terra. E lá em cima só tinha uma pista, e a de táxi. Lá no alto, nós sabíamos que tínhamos conquistado nossas próprias asas. Durante todo o tempo, a instrução aérea e terrestre, na formação do oficial da Força Aérea, orientou nossa aptidão para voar. Muitas fases foram vencidas. O primeiro voo, os voos isolados, o voo por instrumentos, as manobras, as acrobacias e o voo de grupo. Viveríamos sempre a voar. Essa é uma cidade muito acolhedora, é um povo muito, muito simpático, recebe muito bem aqui a academia. Nós temos muita interação, né, com a sociedade pirassununguense e uma interdependência aí muito salutar, essa é a verdade. Então, o contexto municipal, regional aqui, a academia está muito bem inserida. Nesse momento, eu me lembro bem à noite, né, quando eu voltei para São José dos Campos, eu vim no avião de linha aérea, e no avião eu já comecei a pensar que nós podíamos fazer um avião de treinamento. A minha carreira começou como piloto da Força Aérea. E na Força Aérea nós tínhamos o avião inicial que nós usávamos, o avião americano, o Fairchild PT-19, e posteriormente nós pegávamos o North American T-6. E eu tinha uma boa ideia a respeito de como deveria ser um novo avião de treinamento da FOB. Ele devia ter como ponto de partida a relação potência-peso do T-6. Ele tinha que ser mais manobrável que o T-6. Mas os cadetes e os próprios instrutores queriam um avião com uma potência-peso mais alta. Nós temos que encontrar uma forma de evitar a influência do torque da hélice no desvio do avião quando ele está voando, não somente na decolagem no pouso, mas sobretudo no voo de cruzeiro. A Embraer ela pensou em outras características, como um cockpit com layout semelhante à de um caça de terceira geração da época. Então os assentos eles eram colocados em tandem, com o cadete sentando na parte dianteira e o instrutor na parte traseira. O instrutor ele estava num nível superior para que pudesse acompanhar justamente as ações do cadete, observar tudo que o aluno estava fazendo no voo. E também o motor ele era controlado por uma única manete, ao invés de três, como normalmente acontece no turbo-hélice. Você precisa de três manetes de potência para regular ali o motor mais força ou menos força. Isso, então, no Tucano foi concentrado numa única manete. Outra característica era o acionamento do Tucano feito pressionando apenas um botão. E, por fim, os assentos ejetáveis, que foi uma exigência da Força Aérea Brasileira para um avião dessa categoria. Entretanto, o turbo-hélice ele tinha uma desvantagem em relação ao jato, que era justamente o torque produzido pela hélice influenciando durante todas as etapas do voo. Ou seja, ao você aplicar mais potência na aeronave, naturalmente você tinha que fazer uma compensação com os pedais para que o torque não influenciasse na trajetória do voo. A Embraer resolveu esse problema deslocando o motor no seu eixo longitudinal 3 graus para a esquerda e para baixo. Com isso, o cadete, o piloto, não sentia o efeito do torque durante o voo, seja na decolagem, no pouso ou em voo de cruzeiro mesmo. Então, isso criou o chamado jet feeling. Você parecia que você estava voando num jato, quando na verdade você estava num turbo-hélice. Foi muito importante realmente essas colocações, quer dizer, de colocar
essas modificações que serviram, na realidade, para amenizar um pouco aquela ideia de que o avião a hélice não servia para formar pilotos, né? Porque realmente quando o jato entrou como uma espécie de... Ele faz tudo, né? Ele resolve todos os problemas do jato. E nós sabemos que não era verdadeiro. Eu cheguei para o Guido Pessotti, que era o nosso diretor de engenharia da época, lá na Embraer, e falei para ele, Guido, vamos fazer um avião de treinamento militar? A resposta do Guido foi, oba! Houve uma ideia bastante interessante de nós irmos à Academia da Força Aérea para discutir o novo avião de treinamento da FAB, que substituísse o avião da Cessna. Lá surgiu a ideia de que fizéssemos um concurso dos cadetes para escolher o nome do novo avião. Gerou um entusiasmo enorme, porque eu fiquei pensando, puxa vida, esses cadetes vão se formar, serão os brigadeiros do futuro, né? Se eles criaram entusiasmo pelo avião agora, claramente vão tomar decisões que vão nos ajudar bastante no futuro, né? E eu coloquei como regra do concurso, nós já estávamos tendo problema nos Estados Unidos com o nome do Bandeirante, né? Bandeirante, não nasceu até hoje um americano que fale essa palavra, né? É Bandeirante, e acabaram chamando de Bandit, né? Quer dizer, não mais Bandeirante. Então eu falei, não, temos que fazer um nome brasileiro, mas um nome brasileiro que tenha significado em relação ao avião. E foi aí, colocando esse negócio, montou-se, surgiu o nome, Tucano, um passarinho, T-U-C-A-N-O, quer dizer, bem disciplinado, né? Quer dizer, não havia jeito de não ter um americano falando Tucano, né? Tanto é que hoje na RAF, o Tucano ainda continua em operação na RAF, eles chamam de Tucano, eles não usam a palavra inglesa Tucan, né? Que é bastante parecida. E os franceses usam também, eles chamam de Tucano, e assim foi por diante, foi uma bela escolha. O Lélio, ele era coronel da Força Aérea na época, ele não foi favorável ao Tucano, porque ele achava que nós não tínhamos experiência suficiente. E convenceu o ministro a não aprovar o projeto. E foi um susto nosso quando nós recebemos uma orientação ministerial informando que nós não estávamos autorizados a fazer o avião. E foi aí que nós ficamos com aquela bomba na mão, né? Mas nós estávamos convencidos que o mundo estava precisando de um avião de treinamento, né? Aí o Guido me perguntou, o que nós vamos fazer? Eu falei, bom, vamos usar um pouco da nossa mão de obra disponível e vamos continuar. E ficamos esperando alguma coisa acontecer. Por exemplo, uma substituição do ministro, uma coisa qualquer. E foi o que aconteceu. E o diretor do CTA influenciou muito o ministro que a ideia do Tucano era uma ideia ótima. Ele tinha se convencido de todos esses dados que nós tínhamos colocado, que ele acompanhava muito de perto o nosso projeto lá na Embraer. A Embraer já tinha se desligado do CTA na época. Então, quando começou o projeto do Tucano, a Aeromote tinha lá em Porto Alegre uma seção separada para desenvolvimento de eletrônicos, com base nos projetos que a Embraer ia desenvolver, na base das conversas que o Barreto Viana tinha com os Iris, e começou esse trabalho de desenvolver caixas elétricas e eletrônicas para os aviões. Tinha um embargo naquela época, não se conseguia comprar muitas coisas no exterior para um avião dessa categoria, então tinha naquela época um desejo de ampliar a indústria de defesa no Brasil, por isso que tinha a Aeromote lá no sul trabalhando nesse viés. Depois, em 82, que foi criada a aeroeletrônica, mas já vinha com projetos de caixas elétricas e eletrônicas para o Tucano. Final de 79, o Domingos, que era o chefe da seção de célula de aviões leves lá da Embraer, eu já tinha trabalhado com ele muito tempo, nessa área mesmo de célula, a gente já se conhecia, já tinha muito entrosamento, toda a equipe, ele me ligou, eu estava em São Paulo, ele me ligou e falou, olha, estamos com um avião para fazer. Um avião acrobático, um avião bacana, para a Força Aérea. Tá afim de encarar? Falei para ele, eu vou aí na segunda-feira, a gente vai ver. Aí fui na segunda-feira. Ele começou a me apresentar o que existia de projeto e tal, como é que ia ser o avião. Quarta-feira eu estava trabalhando
enfiado lá dentro. E daí em diante foram meses até o avião voar, sem sair de dentro da Embraer. E eu fui ser o coordenador da construção do avião. Qual era a minha missão ali? Era unir as diversas áreas da fabricação com a fabricação do avião, ou seja, peças primárias, subconjuntos, juntar todas essas áreas e fazer todo mundo conversar com a área de projeto. A gente não tinha um computador, não tinha micro, não tinha nada de informática. Os desenhos eram feitos a nanquim, na prancheta. A rotina de trabalho era totalmente maluca. Eu, por exemplo, não tinha hora para chegar, não tinha hora para ir embora. Tinha que tomar conta da equipe, porque muitos queriam ficar 24 horas. Legalmente a gente não podia deixar. Alguns chegavam a se esconder na fábrica para voltar depois. Por isso que a Embraer era uma estatal diferente. Então era uma estatal complicada, que a gente trabalhava H24, rodava fim de semana, não ganhava hora extra e trabalhava. Todo mundo trabalhava pesado mesmo. Tinha gosto, né? Tinha orgulho de trabalhar. Você pegava os caras no projeto de madrugada e eu ia buscar desenhos, eu pegava o vegetal secando o nanquim da prancheta, levava para tirar a cópia, tinha que secar no caminho. Era todo mundo trabalhando em conjunto, porque o avião tinha que sair naquela data e era muito importante. Era algo que todos queriam. O Kovacs, ele decidiu aceitar uma contratação pela Embraer e ele nos ajudou bastante na experiência que ele já tinha tido com a entrada do Universal na Força Aérea, né? É, que para nós era um campo razoavelmente novo, né? E nessa área o Kovacs ajudou bastante. E num relatório, entre os montes de relatórios que tem feito, a definição de desenho de projeto do Tucano, que é o Turbo Universal, ele começava tudo com o Turbo Universal. É os componentes do Universal que aproveitava e fazia um avião turbinado. No fim, por questão até de vaidade, que acabou sendo uma coisa negativa, que é a vaidade, né? Acabou dando um bom fruto de assim, nada da Neiva, nada do Universal, vamos fazer o projeto independente e novo. Tucano, aí... Enfim, depois de 16 anos, ninguém sabia que... Eu sabia que estava tentando fazer isso há 16 anos, ao longo de 16 anos. Mas, enfim, o mundo se convenceu que pode fazer treinador com turbo próprio. E aí começou a correria. E foi aí, então, que... Tudo isso foi consolidado no Tucano, no protótipo do Tucano, já tivemos tudo isso. Nós tivemos um motor experimental da Pratt & Whitney com uma manete só, motor defletido. E mais um item que nós colocamos também, como no desenho que ele foi feito o primeiro desenho, o canopi ficou muito grande. E eu não queria o instrutor atrás de um nível... É superior ao piloto na frente, né? Eu queria os dois no mesmo nível para reduzir a massa de resistência ao avanço que o avião tenha, né? E deu um desenho muito bonito feito pelo Guido. E esse desenho do canopi, ele apaixonou todo mundo. Na época não existia ninguém que fabricasse uma chapa de acrílico desse tamanho, porque o Guido queria como se fosse um canopi de planador, uma peça única. Justamente sem emenda, sem nada que fosse afetar o fluxo aerodinâmico. Só que ele não queria que fosse feito por contato. Não poderia ter um molde de contato. Porque o molde de contato é uma peça muito cara, ela pode dar defeitos. E ele queria que fosse feito por vácuo. E a questão não é você ter, eu tenho o único do mundo. Não, a questão é você ter desenvolvido aqui uma tecnologia para conseguir fabricar isso. Quer dizer, de agora em diante, nós sabemos fazer. E aí eu vi numa revista, era uma revista alemã, uma foto de um F-16. E o que chamou a atenção naquele avião era o canopi, que era só uma bolha em cima. Então o piloto tinha uma visão
de 360 graus do avião. E não era normal isso nos aviões militares, né? Até aquela época tinha alguma coisa atrás do capacete do piloto. E aos 15 anos eu vi uma revista e tinha uma foto do lançamento da Embraer, que ia ser o Tucano, um avião de treinamento. E eu vi aquela bolha novamente, falei, nossa, o Brasil consegue fazer um avião que tem 360 graus de visão igual o F-16 tinha. E aí foi paixão à primeira vista. E uma vez por semana, a gente fazia uma reunião de coordenação. E o Kovács era o cara que presidia essa reunião. Ele era o coordenador geral. E o Kovács, eu sinceramente... Eu acho que foi um desafio que ele colocou. Ele disse que estava desanimado. Mas eu acho que ele colocou aquilo mais como desafio. No final da reunião, ele falou assim, olha, eu não estou acreditando que a gente vai conseguir concluir o avião na data. Aí todo mundo, não, vai sim. Eu desafiei, disse, acho que vocês não vão conseguir fazer isso no prazo de jeito nenhum. Eu até aposto qualquer coisa. Ele falou assim, eu aposto uma caixa de uísque importado, como não vai sair. Domingos falou assim, não, uma caixa é pouco, tem que ser duas. O Kovács balançou na hora, ficou meio assim, né, meio... ia sair do bolso dele, né? Ele falou, não, peraí, então uma caixa de importado e uma caixa da nacional. Domingos falou, fechada a aposta. Eu falei, não. Ainda não. É pouco. É muito pouco. O pessoal da produção topa o desafio seu. Só que nós queremos mais. Duas caixas de whisky. Um escocês, outro o melhor nacional, né? Pô, duas caixas são 24 garrafas. Aí... Querem o que mais? Poxa, duas caixas não basta? O Kovács tinha uma bela barba branca, assim como eu tinha uma bela barba preta na época. Ele tinha deixado aquela barba a pedido do filho dele que tinha morrido. Aí quando o filho dele morreu no acidente de planador, ele deixou a barba em homenagem ao filho. E eu tinha aquilo na minha cabeça e falei, não, mas está nascendo um novo filho do Kovács. O Tucano é o novo filho dele. E falei, não, essa aposta é pouca. Eu aposto a minha barba contra a sua, porque eu sei que você vai perder. E tem mais. A sua barba vai ser feita no meio do hangar do F-60 por toda a equipe que trabalhou no Tucano. Aí ele ficou meio assim, então falou, tá bom, tá fechada a aposta. Foram 180 dias. Contados, da primeira peça ao primeiro voo. Mas o primeiro voo transcorreu bastante bem, né? Ele foi pilotado pelo Cabral. O Cabral era um piloto bastante cuidadoso, inteligente. E o Cabral resolveu decolar. No momento que ele saiu do chão, todas as equipes estavam na Embraer. Não podiam estar. Não era horário de trabalho, mas não teve como segurar aquele povo e não podia, porque eles mereciam. Eles mereciam ver aquilo. Então a beira, aquele gramado, na beira da pista, estava lotado de gente. Eu estava junto com o Kovács na grama, nós estamos sentados, quando ele foi para a cabeceira nós levantamos. Aí na hora que ele passou na nossa frente, pô, aí não deu para segurar. Aí 6 meses de tensão guardada virou uma cachoeira de choro, né? A gente chorava e o Kovács olhava para mim, você tá emocionado, né, Ari? Você tá emocionado, o que você queria? E ele também tava, né? Ele também tava. Transcorreu normalmente com muita alegria, evidentemente, porque ele significava bastante para nós. Afinal, nós lutamos muito pelo Tucano. Aí pousou, taxiou aquele povo em volta, né? Aquele povo em volta. Quem chegou? Mas ficou a roda, ninguém se aproximava. Só o Kovács. Cabral abriu a capota, Kovács chegou do lado dele e falou,
E aí, Cabral? Cabral ficou olhando pra ele com uma cara assim. Sabe, Bia? Kovacs, sensacional! Aí, uau! O povo vibrou, chegou e vieram os bombeiros com a água, né? Aí eu mandei fazer um processo, um desenho, um processo de fabricação. O Kovacs foi pego na sala dele pelo pessoal do planejamento, que era pessoal de controle de produção, que carregava as peças, trouxe a peça para o hangar onde tinha um tablado montado. Eu mandei afiar, muito bem afiado, uma tesoura de chapeador, que simbolizava os chapeadores que tinham feito o avião, né? E a primeira, cortei a primeira parte da barba dele. E aí o resto do pessoal, todos os envolvidos, foram cortando, até que tirou totalmente a barba. Recebeu um carimbo do controle de qualidade no queixo e a ordem de fabricação foi assinada como aprovada a retirada da barba do Kovacs. Ficou na história, né, Embraer? Foi uma festa fabulosa. Não cabia de gente no hangar, todo mundo feliz e o Kovacs muito feliz. Foi uma das grandes experiências da minha vida ter conhecido esse cara. Kovacs foi um cara que valeu a pena conviver com ele. Bom, dia 29 de setembro de 1983 ficou marcado como uma data muito festiva para a Força Aérea. Foram 6 aviões que partiram de São José dos Campos em direção à Academia da Força Aérea, liderados pelo FAB-1303, o primeiro avião de produção do Tucano do mundo. Esse avião, em particular, ele estava tripulado pelo Major Brigadeiro do Ar, Lauro Ney Menezes, que na época ele era diretor do Centro Técnico Aeroespacial. E no posto traseiro estava o ministro da Aeronáutica, o Tenente Brigadeiro Délio Jardim de Matos. Essa foi a primeira, se não a única ocasião, em que uma aeronave foi entregue por 2 brigadeiros da Força Aérea, sendo um deles o próprio comandante. Então, foi uma grande festa, teve ali a participação de banda, todo mundo em forma no pátio do 2º Esquadrão de Instrução Aérea. As aeronaves chegaram, foram 2 exemplares dedicados para a instrução e outros 4 da Esquadrilha da Fumaça. Foi lindo a chegada deles, mas foi festa, sim, teve banda, teve para receber, né? É bacana de ver você... De você ver o Tucano decolar, a formação, informação. Bom, o maior desafio realmente foi de cumprimento do prazo. O prazo realmente era bastante curto, não para colocar o Tucano na academia, porque nós colocamos o Tucano na academia na data correta. Mas a academia tem todo um trabalho de fazer de logística para fazer com que o avião que receba se transforme num avião de treinamento, fazer os sílabos, essa coisa toda. Nesse período de formação e da comissão de implantação, eu voei 550 horas no T-27. Nessa comissão de implantação, foi muito bem elaborada pela academia, que distribuiu duplas para cada tipo de manobra ou exercício que seria realizado pelo avião. Quando a FAB adquiriu o Tucano, a Embraer era uma empresa da Força Aérea. Então, o Estado-Maior da Aeronáutica determinou que a Academia da Força Aérea fizesse os manuais de voo, de instrução técnica da aeronave, emergência, inclusive o checklist, né? Tudo dentro dos moldes, dentro da pedagogia do ensino para o piloto novo, para o cadete. Então, o avião foi recebido, mas ele não tinha esses manuais. E eles foram elaborados aqui pela academia. Foram impressos pela Embraer depois, mas foram escritos e elaborados aqui por essa comissão de implantação que levou 1 ano para fazer todo esse trabalho. Ou seja, cada dupla fazia um determinado tipo de exercício. Eu, por exemplo, participei da parte de navegação. E tudo isso foi escrito e colocado, inserido nesses manuais que a academia fez para os cadetes e com grande sucesso, tanto é que eles
estão em uso até os dias atuais e acompanhar as aeronaves exportadas para os outros países. Com a chegada do Tucano, que foi efetivada na instrução mesmo dos cadetes em 1985, nós tínhamos na instrução primária o T-23, onde os cadetes faziam cerca de 60 horas na instrução primária e básica. No outro ano, eles voavam na instrução avançada o Naval Universal T-25, onde chegavam a voar até 120 horas. Com a chegada do Tucano, o T-23 foi aposentado. E o T-25 assumiu a instrução primária e a instrução básica na academia. E o Tucano foi o treinador avançado. Turma que voou em 84 já voou o T-25 no segundo ano, segundo e terceiro ano, que era o padrão à época, e depois ia para o Tucano. Mas em 84, quando eu estava no primeiro ano, a turma do terceiro ano, que só tinha voado o T-23, 6 cadetes foram escolhidos e foi feita uma experiência com eles. Esses 6 cadetes foram fazer o curso no T-27 no terceiro ano, enquanto o quarto ano voava o T-25. Então isso para a gente já mostrou assim uma realidade. O Tucano está aí, está voando com um cadete a bordo. Ele tem muita potência, ele é um avião comprido, tem algumas características diferentes dos outros aviões. Então o cadete estranhou um pouco o uso da máscara de oxigênio, né? O avião com máscara, do assento ejetável, de estar sentado sozinho ali, né? Não tendo mais o instrutor do lado dele, sim atrás. Então isso causou algumas diferenças. Mas, com poucas missões, o cadete suplantou essas peculiaridades, não vou dizer dificuldades, mas peculiaridades que o novo avião apresentava. A primeira missão no Tucano era a PS, era pré-solo 00. Você entrava no avião, dava partida, colocava a máscara, né? Se equipava todo, dava partida, fazia um táxi até a cabeceira e voltava. Apenas uma adaptação à máscara e aos comandos de solo, né? Pedal, bequilha, uso do freio, uso da manete na faixa táxi, porque o T-25 não tinha isso. Então era uma expectativa, a primeira missão, mesmo não tendo voo, nós íamos para ela assim, caramba, acho que eu estou indo para a Lua, não sei, você sentia né, fora da realidade. A preparação para o voo, ela começa, na verdade, muito antes de efetivamente pilotar a aeronave. São necessárias horas de nacelle no período mais quente do ano, vale ressaltar. A maioria dos cadetes começa a fazer nacelle novembro, dezembro do ano anterior ao que se inicia o voo. Na minha família eu tenho meu tio, que ele é suboficial, ele é da aeronáutica, e ele e meu pai. Meu pai ele é da marinha, ele é intendente, ele é oficial, e assim, eu nasci no estado do Rio de Janeiro, cresci em Angra dos Reis, na vila do colégio naval, e a grande influência para eu ser piloto foi realmente meu pai. Eu ingressei na Epicara em 2011, fiz todos os 3 anos lá de curso e desde sempre eu imaginava como é que seria o meu primeiro dia aqui na AFA. Então, em 2014, né, foi o ano de ingresso da minha turma da Epicara aqui na AFA. Foi um pouco tenso, eu diria assim, porque a gente estava preparado para algo que seria puxado e foi muito mais puxado do que imaginávamos. Bom, agora são 6h20 aproximadamente. A alvorada foi às 5h50 e eu tô indo pro café da manhã agora. Depois disso vai ter uma entrada em forma por volta de 6h45. Vai ser o deslocamento para a divisão de ensino onde a gente tem as aulas. A aula amanhã inteira, 11h20 acabam e 11h35 tem a parada diária, que é o desfile dos cadetes aqui. Thank you.
sequência, almoço, depois mais aula tarde, e 4 e 5 da tarde a gente tem educação física. Depois da educação física, jantar e pernoite. Encerrando assim a rotina do cadete. A gente faz isso todos os dias, de segunda a sexta-feira. Passou durante o doce, pode ser que sobra um pouco de energia. Aqui ele vai passar de 90 graus. Até aqui trabalha igualzinho. Quando passa aqui de 90 graus, você sente momentaneamente a necessidade de tirar o motor e depois você vai aplicar de novo, tá bom? Mas é, não dá para eu falar aqui para você exatamente. O início do estágio, antes da aeronave, ele se dá no simulador de voo. Então o cadete ele realiza 3 missões de procedimentos normais e de emergência, onde o instrutor verifica se o emprego da aeronave, a execução dos procedimentos estão corretos. Eu cheguei aqui na academia para ministrar instrução em 1991, oriundo da segunda elo. Então eu já cheguei aqui com uma certa experiência de T-27, já era líder de esquadrilha, já era instrutor de T-27. E nesse ano a Força Aérea estava dando andamento ao projeto de aquisição do simulador do T-27. Naquela filosofia de incentivar a indústria nacional, esse simulador foi adquirido da empresa ABC, ABC Eletrônica, lá em São José dos Campos, que hoje já não existe mais. Eu servia no segundo EIA, instrutor de T-25, e o tenente-coronel Bloch determinou que eu fosse um responsável pelo recebimento do simulador em fábrica. E havia um engenheiro lá chamado Jorge Corban, um engenheiro do ITA, formado pelo ITA, que era o responsável pelo software do simulador. E durante essa aceitação aqui, nós percebemos que o simulador não tinha uma fidelidade com relação à bolinha do pau e bola, né? Então nós achamos por bem fazer um voo na aeronave T-27 para que o Jorge fosse comigo e observasse como era esse desempenho, né? E aí eu achei, como ele já tinha voado bastante o simulador, tanto lá como aqui, sugeri que ele fosse na cadeira dianteira, que ele fizesse todo o voo. Ele inicialmente ficou um pouco reticente, não, você vai, você tem condições. E ele fez tudo sozinho, deu partida, taxiou, eu só fiz a fraseologia, a rádio. Aí eu falei, agora você vai retornar para o tráfego, vai efetuar o pouso. Ele, não, isso eu não vou conseguir. Não, você vai. E ele veio e fez o pouso normalmente, e taxiou, e parou, e cortou o motor, como se um cadete do quarto ano fosse. E realmente ali ficou aprovado o benefício do simulador, que o simulador trouxe na instrução dos cadetes. O cadete voava no simulador e depois repetia a mesma missão em voo. E nós tivemos aí, depois da implantação do simulador, uma redução em torno de 30% do número de deficientes na fase de voo para o instrumento. A aeronave T-27 Tucano, ela é empregada na instrução básica dos cadetes durante a formação do curso de formação de oficiais aviadores. Nós estamos na linha de voo, estamos indo para o primeiro esquadrão de instrução aérea, que é o esquadrão que é o responsável por ministrar o estágio básico de instrução. Os nossos alunos são os cadetes do quarto ano do curso de formação de oficiais aviadores. Eles já passaram pelo estágio primário de instrução na aeronave T-25. Lá eles vão cerca de 40 horas no segundo ano desse curso. E aí depois de passar pelo terceiro ano, né, pelas matérias científicas, eles regressam à atividade aérea no quarto e último ano de formação. A Academia da Força Aérea atualmente conta com 35 aeronaves T-27 Tucano, das quais diariamente não são entregues 14. Dessas 14 são planejadas cerca de 75 saídas, divididas nas diversas fases
em que o cadete se encontra. Para o cumprimento dessa missão, nós contamos com 65 instrutores. A estrutura do EI aqui, né, nós estamos divididos em 4 esquadrilhas. Esse ano são 87 cadetes, mais 4 oficiais da Marinha do Brasil que também realizam esse mesmo estágio. Com licença, excelência! Cadete Aviador Aloysio do 4º Esquadrão, líder do Corpo de Cadetes Aeronáutica, apresenta os esquadrilhos Antares e Vega e solicita autorização para proceder ao grito de guerra. Está apresentado antes do grito de guerra. Deixe descansar, eu preciso falar com os cadetes. Sim, senhor. Meu pessoal vai atirar. Seguido. Vocês já sabem o que é um voo, já sabem o que é um ambiente aéreo, conhecem as regras, só que agora vão rodar com 70 nós, frear as rodas com 90, subir com 130, nivelar a 13 mil, 14 mil. É um pouco mais diferente, é um pouco mais de responsabilidade, assim como as altitudes e as velocidades também. Votores! Estrela maior, tudo escorpião, melhor esquadrilho, melhor instrução, servindo a paz, surgindo do Brasil, mais um vez do céu, protegendo o Brasil! Água! Escorpião! A rotina, ela é bem pesada, o cadete se apresenta no EIA às 15 para 6 da manhã. O briefing, ele dá início às 6 da manhã, a primeira decolagem às 7 e o voo se estende até o pôr do sol. Meu primeiro voo solo no Tucano, ele ocorreu no dia 7 de março. No mesmo dia eu fiz a missão de cheque pela manhã e o voo solo efetivamente à tarde. E foi assim, a sensação de voo solo para o piloto é indescritível. Poderia ficar aqui falando quanto tempo fosse, mas nunca conseguiria descrever exatamente o que é o voo solo. Bom, o briefing acabou de ser realizado agora, da minha missão de formatura 4 aeronaves, meu primeiro solo. O instrutor me deu apto para ir para a aeronave, vou guarnecer agora. A missão já começou, já estou sendo avaliado. O início do voo propriamente dito ocorre pela fase de pré-solo, onde o cadete, após 10 voos, vai realizar o voo solo, onde ele vai sair pilotando sozinho a aeronave sem a presença do instrutor, sem aquela missão que a gente chama duplo comando. Essa fase ela se reveste de uma grande importância para o cadete, porque ali ele consegue atingir tudo aquilo que ele anteriormente se dedicou, se empenhou, e isso aí muitas vezes, esse tipo de preparo, ele dá início muitas vezes no ano anterior ao estágio aqui propriamente dito. Após essa fase, então, a turma ela é dividida, uma parcela da turma prossegue nas missões mais destinadas ao desenvolvimento psicomotor, que seriam as fases de manobras e acrobacias, onde o cadete realiza 12 missões, sendo 3 voos solos também. Depois nós temos as fases de formatura, 2 aeronaves e 4 aeronaves, onde o cadete ele vai realizar os voos na posição de número 2 e na posição de número 4, quando voando em 4 aviões. O Tucano foi sofrendo um processo de mitificação ao longo dos anos. E isso se deve muito à Esquadrilha da Fumaça. A imagem do Tucano
colada na escolha da fumaça. E ainda tem um papel muito bacana em cima disso, que é a indústria nacional. Então, o Tucano é um avião desenvolvido no Brasil, que conquistou o mundo, vários países passaram a usar o Tucano, e a Esquadrilha da Fumaça teve um papel fundamental nessa história toda. Logo no início, uma das primeiras missões do Tucano foi, assim, os pilotos mal tinham chegado, mal estavam conhecendo o Tucano, já iam apresentar no exterior, já iam apresentar em feiras na Europa, na América do Sul, justamente para fixar a imagem de competência da Embraer em fazer máquinas extraordinárias. Quando eu era menino, mas assim menino de ginásio, os shows de Farnborough chamavam-se Festival de Farnborough. Então eu recebia as revistas, lia nos jornais. Em 84 eu fui a Farnborough. Convidado pela Embraer, estava no chalé da Embraer, quando o Major Celso Vilarinho se apresentou com o Tucano. Tucano civil, Tucano com prefixo, Zulu. A demonstração de Farnborough 84, foi a primeira demonstração que nós fizemos para uma feira internacional. Foi eu e Zé Faria, dois elementos da fumaça. Nós atravessamos o Atlântico com a esquadrilha para a demonstração em Portugal e na Alemanha. Foram duas demonstrações difíceis. A da Alemanha foi impressionantemente difícil devido ao mau tempo. E no regresso, a esquadrilha voltou para o Brasil e nós, de Paris, eu e o Zé Faria, fomos para Farnborough, na Inglaterra. E pegamos dois aviões, bolamos uma demonstração. Tínhamos que fazer os dois aviões, 5 minutos de voo, da decolagem até o pouso dos dois aviões, livrando a pista com 5 minutos. Uma demonstração muito difícil, com muitas regras, ainda mais para nós que não tínhamos nenhuma experiência de demonstração em feira internacional, etc. E eu perdi 6 quilos em 9 dias de feira. De medo. Porque um erro qualquer ia sair no mundo inteiro, ia ser um prejuízo para a Embraer e para o nome do avião, etc. Mas, ao mesmo tempo, a gente queria mostrar muita coisa, né? Porque o avião é sensacional. E em Farnborough, de um modo geral, as pessoas que frequentam Farnborough, Le Bourget, com habitualidade, que não era o meu caso, ficam meio blasés, porque tem o que há de mais moderno. Em 1984, ninguém levantava a cabeça para ver um turbo-hélice voar. E quando o Vilarinho começou a fazer círculos a baixa altura, com tunôs para um lado e depois para o outro lado, parou o show, porque ninguém tinha visto aquilo. E com o fundo sonoro, porque isso implica acelerar e o avião, em cada manobra dessas de roll, o avião tem que ser muito acelerado e uma coordenação pé e mão que pouca gente tem. O que nós fizemos na feira, a demonstração que nós bolamos, era como se fosse uma gangorra, né? Um decolava, fazia uma curva voltando e aí o outro começava a decolar. Então já se cruzavam, né? Um vindo já voando e o outro decolando. Mas tinha uma situação em que a gente estava na altura máxima lá, fazendo a manobra, e eu voltava no dorso e o Zé Faria vinha e fazia um tunô barril em volta de mim, eu no dorso. Mas aí o que acontecia? Eu vinha no dorso, eu não via se ele estava me vendo, se ele estava vindo. Eu não conseguia enxergar, porque no dorso a visão não permitia eu enxergar o Zé Faria. Aí eu ficava falando para ele: Zé, você está me vendo? Não! Zé, você está me vendo? Não!
E chegando embaixo da manobra, ele não estava vendo ainda. Aí eu falei, vai bater um dia, Zé. Não, fique tranquilo, ele é muito tranquilo. Mas não deu zebra, mas deu medo. O locutor, que era um piloto antigo, muito antigo, né, da RAF, etc., ele engasgou e falou que nunca tinha visto uma demonstração de avião militar tão bonita. Aquilo ali ficou bem gravado, né? Que foi muito comentado depois no estande da Embraer, né? O inventor do Lanzevac foi um piloto tcheco, lá para 1950 e pouco, 60 e pouco, por aí. Ele criou essa manobra que diziam na época que em tcheco quer dizer tropeção ou alguma coisa parecida. Agora! Bonito! Pode bater palma! E eu peguei um livro que o Simeone tinha me dado, chamava-se Aerobatics, de Neil Williams. E fui lendo e tal, e cheguei nessa manobra, uma manobra descrita com uma figura bidimensional para a gente fazer desenhar uma figura bidimensional. Aí era uma complicação, né? Aí eu fui modificando, e nasceu uma outra acrobacia, mas que nós demos o nome Lanzevac, né? Na década de 70, um pouquinho antes, eu tinha lá meus 10, 12 anos, estamos falando de 70 ou 72, eu fui com meu pai no autódromo de Interlagos para assistir Fórmula 1, adorava a Fórmula 1, meu pai me comprou uma maquinazinha que hoje seria alguma coisa como se fosse uma descartável. A gente tinha um filmezinho de 12 poses, você tinha 12 chances de acertar em 12 oportunidades diferentes. E eu sei que um pouquinho antes nós sempre ficávamos lá no antigo traçado, na curva 2 e 3, e um pouquinho antes de começar a corrida, a gente ouviu aquele barulho que tem avião voando aí, que é isso? Esquadrilha da Fumaça fazendo cambalhota em cima de Interlagos, e aquilo foi inesquecível. Aquelas minhas 12 fotos foram gastadas todas com aviões, ficaram horríveis, obviamente, a qualidade da máquina, a qualidade do trabalho que eu estava fazendo não era nem um trabalho, era uma criança tirando foto. Mas eu sei que quando começou a largada, começou a corrida, eu não tinha nenhuma foto para os carros e eu não fiquei aborrecido com isso. Anos depois eu vim a conhecer o Braga, o Gonzaga e outros caras que faziam parte daquele time lá da Escolha da Fumaça, porque eu vinha fazer parte da Escolha da Fumaça. A coisa foi mais ou menos... A primeira demonstração do Cometa Branco com os T-25 foi quando eu estava recebendo o meu espadim. A primeira demonstração dos T-27 com as cores vermelhas ainda foi em 1983, quando eu estava recebendo a minha espada. Já fazendo parte da Escolha da Fumaça, eu voltei a Interlagos, eu me lembro perfeitamente, eu estava me amarrando aqui em Congonhas. E eu ficava imaginando se, quando eu estivesse fazendo a minha demonstração, eu fazendo parte agora do time da Escolha da Fumaça, não teria lá um garoto que veio lá para ver carro de corrida, de repente ele se depara com os tucanos e vai se apaixonar por isso e vai um dia percorrer um caminho parecido com o que eu percorri e, de repente, ele vai estar estimulando outros garotos lá na frente para uma carreira mais ou menos parecida. O interessante é que na Escolha da Fumaça, a gente tinha, cada piloto tinha o seu nome escrito na lateral do avião e para cada avião havia um mecânico que era responsável pela saúde, pela manutenção daquele avião. O meu avião foi o Fábio 331 e o cara que tomava conta com todo o amor e carinho era o Jaime. Quase ninguém gostava de boa experiência com o Capitão Fleming. Ele era conhecido como braço pesado. Todos, sem exceção, tinham medo de voar com ele ou voltava muito, muito enjoado, muito cansado. E eu era o único que conseguia voar com ele. E aquela afinidade foi aumentando, todo voo de experiência ele já não chamava mais ninguém, chamava a mim. E na escolha do nome, que era por antiguidade, chegou a minha vez, ele pediu para que o meu nome fosse colocado no avião junto com o dele.
E essa afinidade já vem de longa data e até hoje a gente tem esse comentário. Foi muito bom, muito bom. Então, somando aí, eu tenho aí mais da metade da minha carreira profissional trabalhando com esse avião. Um avião que me traz muito prazer em trabalhar. Avião um pouco complexo para trabalhar em virtude das peculiaridades que ele tem, mas o qual eu aprendi muito e, por incrível que pareça, que como encarregado na academia, ainda estou aprendendo. O T-27 é o do coração, é o avião que eu mais gostei de trabalhar, o que eu mais gosto e estou trabalhando até hoje. Eu comecei como soldado, isso lá no 3º Comar, no Rio. E do 3º Comar eu fui para o Galeão, a base aérea do Galeão, e depois eu consegui uma movimentação para a EPICAR em Barbacena. Comecei a despertar o interesse por manutenção de aeronaves, né? Mas eu, assim, eu achava que era algo muito além, né? E que eu não teria condições. Eu passei no concurso da especialista e no término do curso, eles perguntavam para mim, qual que é a tua intenção? Eu falei, ó, a minha intenção é ir para a academia, que eu tenho vontade de trabalhar com o Tucano. Sinto como se o Tucano fosse meu. Então eu tinha, na época que a gente estava na fumaça, eu tinha até ciúme quando o outro piloto ia voar meu Tucano e saía lá reclamando que puxa asa de um lado para outro, que não sei o quê. Não, o cara que não sabia tocar o avião. Eu também sempre preferia voar no meu avião, mas nem sempre em função da diagonal de manutenção isso era possível. Agora, o mais interessante é que conforme os anos vão passando, O número de aviões disponíveis vai diminuindo, claro que vai diminuindo. E hoje eles estão todos concentrados, né? Os Tucanos estão todos concentrados lá na Academia da Força Aérea. E aí o que acontece? Quando você menos espera, aparece uma oportunidade que você acreditou que nunca mais fosse acontecer. Tive uma oportunidade única, voltar a voar um Tucano. E o mais legal é que o meu amigo Jaime estava lá. Foi por pouco que a gente não conseguiu voar o meu próprio 331, mas foi muito legal voar o Tucano. Nem imaginei que pudesse ter de novo essa oportunidade. Foi muito emocionante. A travessia do Atlântico, nós passamos por algumas dificuldades, porque o avião tem 5 horas de autonomia e para atravessar o Atlântico seria necessário 9 horas de autonomia, porque a gente ia voar 7 horas e 50, 8 horas para atravessar o Atlântico de Fernando Noronha até a Ilha do Sal. Mas aí o que aconteceu? Alguns dias antes, o Globo Repórter, o pessoal da Globo, eles foram para a academia e nós ficamos 9 dias consecutivos, sem parar, gravando todos os dias. Então nós estávamos muito cansados, né? Aí decolamos de Pirassununga para Recife, 6 horas de voo. Mais 1h40 fomos para Fernando Noronha. Chegamos em Fernando Noronha para dormir
jantamos, etc. Cama, 3 horas da manhã, levantamos. Para 5 horas está decolando, né? Com os primeiros raios de sol, a gente já iria decolar. E, devido ao cansaço, 2 horas e meia, 3 horas de voo depois, aquele barulho da turbina, eu cochilei, dormi. Dormi feio mesmo. Saí do grupo e comecei a descer, a perder altura, e fazendo curva para a esquerda, e todo mundo me chamando, e eu dormindo. E quando eu dei por mim, eu já estava a 2.000 pés aproximadamente, com a proa 90 graus defasada da direção que a gente tinha que seguir, né? E nós só tínhamos bússola, mais nenhum instrumento. E eu fiquei perdido lá no meio do Atlântico. Aí não foi fácil, não, aquilo ali. Eu fiquei apreensivo, né? Aí eu botei a proa de travessia, dei motor a pleno, porque a esquadrilha tinha se afastado, e começamos a falar no rádio e tal. O 630, tinha um 630 que estava nos acompanhando, e ele tinha um rádio especial lá chamado Recalada. A gente aperta a tecla do nosso rádio, eu apertava a tecla do meu rádio, transmitindo em VHF. E ele pegava a posição que eu estava, aí ele direcionava, tome proa tal, estamos na altura tal. Aí foi me guiando e eu consegui ver a esquadrilha de novo. Depois dos 45 minutos de bastante medo. Foi uma travessia pioneira, realmente, muita dificuldade, mas planejamento, tudo funciona, né? Com planejamento tudo dá certo. Vamos acenar para o Barreto agora! Ele está passando à nossa frente! Ele agradece o carinho de vocês! E subindo para o meio 8 cubano! Aí está o meio 8 cubano do Capitão Barreto! Ele volta! Ele vem aqui! O Tucano foi, de fato, o primeiro avião de combate produzido pela Embraer. Foram 463 aeronaves de série, sendo o primeiro modelo da Embraer fabricado sob licença fora do Brasil. Pelo fato do Tucano poder levar até 1 tonelada de armamento, isso fez com que 8 dos 16 países que o operaram utilizassem a aeronave em operações reais, em missões reais ou até guerras. Isso aconteceu em Angola, no próprio Brasil, na Colômbia, Honduras, no Irã, na Venezuela, no Peru e na Mauritânia, por exemplo, são alguns desses países.
Tucan chegou na segunda ELO em 1986, no final de 86. Colocaram ali para iniciar as operações, né? Era T-25, passou para o Tucan. Na realidade, em 87, foi então que começou a focar a ideia de utilizá-lo como plataforma de armas. A ideia principal, fundamental, na época, era exatamente reiniciar a aviação de ataque, com adesão do comando aerotático. Né? Nada foi feito à revelia. Por estarmos numa base aeronaval, nós éramos subordinados operacionalmente à força aeronaval. Né? Então, as horas alocadas à segunda ELO eram para exatamente a aferição de armamento, a aferição de radar dos navios da Marinha. E, em proveito da Força Aérea, as missões de ataque, tal qual as unidades de caça de Chavante, o terceiro do décimo e o primeiro do quarto. A Força Aérea já tinha essa necessidade de interiorização da sua aviação de combate, né? E na Amazônia, naquela época, nós só tínhamos aviação de transporte e helicópteros. A missão primária dessa esquadrilha do ETA era o policiamento do espaço aéreo. Já o problema do tráfego aéreo ilícito já era bastante sentido já no final dos anos 80 e início dos anos 90. A minha experiência real em missão de policiamento do espaço aéreo, na realidade, ela não ocorreu na região amazônica. Nós acabamos deslocando uma aeronave para Cascavel, para cumprir o alerta de defesa aérea em Cascavel, em função dos tráficos ilícitos oriundos do Paraguai. Então, eu me lembro que nós fomos de Porto Velho para Curitiba, uma reunião inicial no Sindacta 2. Porém, o tempo fechou, nós fomos para Canoas, pernoitamos em Canoas, e no dia seguinte decolamos cedo de Canoas, direto para o ponto de órbita, que era em cima da cidade de Toledo, lá no Paraná. Eu me lembro que eu estava em órbita no nível 140, e aí um tráfego aéreo ilícito foi detectado, já na proa de Londrina, voando a 6.500 pés. Então, nós descemos para interceptar esse alvo, e como eu estava bem mais alto, 14 mil pés, a aproximação foi muito veloz, o alvo era um navajo, e nesse momento que eu apareci para a interrogação, o piloto me viu, fechou a cortina, aquela cortina da janela dele, curvou para cima de mim, eu tive que trocar de ala, e ele fez 180, colocou o nariz para baixo, eu voltei para a posição, fazendo as chamadas em 1-2-1-5, ele não respondeu. Nós demos tiro de aviso, e aí o avião continuou descendo até a baixa altura, continuei a baixa altura ao lado dele, novo tiro de aviso a baixa altura. Eu me lembro que nesse tiro de aviso eu já estava bastante baixo e tinha sob uma fazenda no interior do Paraná e tinha um gado. E eu acredito que eu devo ter acertado algum no disparo. E aí nós ficamos manobrando em tesoura, eu e o navajo. E naquela época o tiro de destruição não estava regulamentado, não estava autorizado. Desengajei por ordem do Condabra e recolhi em Cascavel. Em maio de 88, nós fomos então empregados na Sulex, né, uma operação Canoas versus Santa Maria, onde nós utilizamos bomba, né, de emprego real, um SBAT-70, cabeça real, e tiro de metralhadora. Então foi
foi o auge ali da operação. Bom, a pesquisa do livro sobre a história do Tucano levou a uma curiosidade em saber onde estava justamente o FAB 1303, o primeiro exemplar de produção do mundo. Algumas pesquisas indicaram que essa aeronave ela existia ainda, estava no Parque de Material Aeronáutico de Lagoa Santa, em Minas Gerais, e com a produção do documentário veio a vontade de tentar recuperar essa aeronave. Então a ideia inicial foi levada para o Comando Geral de Apoio da Força Aérea, que fica em São Paulo, e rapidamente outros órgãos foram envolvidos, como o Parque de Material Aeronáutico de Lagoa Santa, Parque de Material Aeronáutico de São Paulo, o Grupamento Logístico do Tucano da Academia da Força Aérea e a própria AFA em si. A aeronave ela teve ainda o apoio da Goodyear, que forneceu os pneus para esse exemplar restaurado. E o trabalho ele foi feito com muito esmero, muito carinho, para que todos os componentes estivessem dentro dele. Então o cockpit está completo, com os assentos, com os instrumentos. O motor Pratt Whitney de 750 CHP está no local dele, ou seja, o avião ele está completo por dentro e por fora, ostentando a pintura que ele foi recebido em 1983, que era diferente do padrão atual. O Tucano, com o correr dos anos na instrução da academia, ele mostrou a sua robustez a toda a prova, justamente pelo seu constante uso, o grande número de horas de voo, por exemplo, o número de ciclos que ele fazia, né, de pouso, decolagem, muito, muito elevado, e ele aguentou de uma forma assim, exemplar. Então isso comprova a robustez e o acerto dos seus projetistas. Mas ele atende muito bem, porque lembrar que a concepção dele não foi só para um avião de treinamento, ele também foi concebido para poder ser usado como plataforma de armas. Então, ele serve muito bem para essa transição. Claro, precisa ali de umas atualizações, inclusive estamos partindo para isso, mas ele atende porque ele tem uma boa velocidade, o cadete, o aspirante, né, saindo daqui, indo para o A-29, ele tem uma boa adaptação. Claro, é um avião muito mais moderno, um painel aviônico, né, muito mais avançado. O Bandeirante, a gente até brincava lá em Natal que o Bandeirante são dois tucanos voando uma ala cerrada, que o motor é praticamente o mesmo, os comandos de motor, o instrumental bastante semelhante. E os aspirantes que saem para o helicóptero, logicamente, é uma adaptação diferente, mas porque o helicóptero exige isso e qualquer avião que estivesse aqui, a interface para o helicóptero seria a mesma. Mas essa modernização, ela basicamente, ela vai tirar do painel o HSI e o indicador de atitude, né, o horizonte artificial, analógicos. Isso será substituído por uma tela. Então nós teremos ali indicador de atitude, navegação, velocidade, altitude e informações do GPS. Então essa modernização vai permitir, pelo menos ao nosso piloto, que ao chegar no Bandeirante ou no A-29, ele tenha, né, uma migração mais suave. Ele já vai estar acostumado com uma tela digital, informações digitais. Bom, no segundo ano, como piloto de T-25, eu já criava expectativas em relação ao quarto ano, pilotando o Tucano. Já via o cadete do quarto ano como um profissional já capacitado, né, a exercer a profissão de piloto após a AFA. E o T-27, especificamente, eu via como uma máquina assim, impressionante. Todos os exercícios que nós fazemos, como parafuso, stall, nós imaginamos como vai ser no Tucano. A velocidade no tráfego é quase o dobro, a manobrabilidade do avião é enorme. Então, no T-25, a gente já imagina como é que seria fazer isso que eu estou fazendo agora no T-27. E eu sempre pensava assim, como seria voar no Tucano? Até que um dia eu, por causa dessa minha história na aviação, eu abri um canal no YouTube que fala sobre aviação. Para os jovens, incentivar os jovens a entrarem na aviação e mostrar que não é só pilotagem, tem também a parte de manutenção, tem outros setores da aviação para serem trabalhados. E aí surgiu um convite para voar num Tucano.
É difícil te explicar assim, a sensação que eu tive quando eu falei, não acredito que eu vou voar num Tucano, assim, porque era um... Eu voltei aos 15 anos quando eu vi aquela foto, né, aquela beleza de avião, e de repente estava ali na minha frente, eu poderia voar num Tucano. E aconteceu, foi no dia 22 de novembro de 2016, a data ficou marcada, né, e o Tucano também, o 1333, e eu fui voar com o Tenente Camacho. De manhã cedinho, já estava lá para fazer um exame médico, né, para saber se você está apto a voar num avião que faz manobras, e também o briefing do assento ejetor. E aí vai, aquela emoção vai subindo assim, né, você não acredita. Só que estava um dia muito quente, assim, era novembro, né, em Pirassununga já é quente, novembro, suor já descendo. Não era que eu estava nervoso porque eu ia voar, era porque estava quente mesmo. E eu já subi na asa e fui para o meu assento onde eu ia esperar ser amarrado. Esse é o termo que eles usaram, a gente vai te amarrar o assento. E aí tem todo o procedimento de segurança, ele mostra, ainda termina o briefing, aquele anterior do assento, ainda vai lá. E aí, finalmente, canopi fecha, o avião aciona, e eu, como trabalho na aviação, fiquei olhando os parâmetros ali, né? E eu louco pro táxi, né? Porque eu, como mecânico, eu taxio um avião grande, assim, um Boeing 777, aí, 275 toneladas, e aí, ó, queria saber como que era o táxi em um avião pequeno, que eu tinha voado com poucos aviões pequenos. Alinhou e começou a correr. E é uma aceleração gostosa, assim, também diferente de avião a jato. Ele tem uma tração muito forte, né? Mas quando ele sai do chão, eu tinha a sensação assim que eu estava em alguma coisa que era mais instável do que um avião comercial. Porque o avião comercial, ele acelera muito rápido, a estabilidade é rápida. E o avião pequenininho, como o Tucano, né? Qualquer ventinho ali da lateral, ele ia rabiando para lá e para cá, né? Então é um negócio muito, muito legal essa sensação, assim, de estar realmente voando. Eu me senti realmente voando ali. E engraçado, assim, também, que quando a gente chegou lá em cima, ele falou, ó, vamos começar, então, fazer manobra, tudo bem? Eu falei, tudo bem. Vamos começar com o parafuso invertido. Eu falei, mas já vai começar logo com a pior, né? Não tem um negocinho para acostumar, fazer um tunozinho, um looping. Não, já foi logo no parafuso. E a sensação de estar preso ali, o mundo girando, é um negócio espetacular. Falei, nossa, isso aqui é muito mais preciso do que você estar dirigindo o seu carro numa rodovia. E é um negócio que as pessoas não entendem direito, né? Como é que um avião consegue fazer manobra no céu, né? E ali você vê como é perfeito, como foi bem projetado o avião. Eles acertaram de primeira, a Embraer fez e acertou. O meu último voo no Tucano, eu lembro até hoje, foi com o meu instrutor, Tenente Geal, piloto de caça. Foi bastante vibrante por esse fato e pelo fato de ter sido o último, né? Claro. Antes do voo, indo para a aeronave, ao invés de eu estar concentrado, que é o que eu sempre fazia antes de uma missão, eu, na verdade, fiquei emocionado. Fiquei, por algum momento, assim, olhando o avião, esperando o instrutor chegar. E ao invés de fazer um flashback, né? Uma preparação do que seria o voo, a emoção falou mais forte, falou mais alto, e eu fiquei imaginando, caramba, esse é o meu último voo aqui, então eu tenho que caprichar, vai ter que ser o melhor voo que eu vou lembrar pro resto da minha vida aqui na AFA. Então, a minha expectativa no final do ano passado, ano 2017, depois de ter saído a informação, né, que eu iria para aviação de caça, era de pura comemoração e, além disso, né, a felicidade de estar ali prestes a se formar era enorme. Isso é normal, todo cadete passa por isso.
E então um dia, faltando uma semana para a formatura, eu e mais três amigos, nós fomos para a cidade para comer um lanche, fazer alguma coisa do tipo, e depois a gente ia voltar para a AFA, né? Isso era um horário mais ou menos ali das 18 horas, próximo do anoitecer. E infelizmente aconteceu o acidente que eu me envolvi, né? Foi assim, de repente, eu não me lembro de muita coisa do momento que aconteceu, só me lembro dos momentos consecutivos ali. Foi um acidente que eu vejo hoje que foi muita sorte, né? Foi um acidente com um animal na pista. Eu fiquei uma semana internado depois daquilo. Eu tive uma lesão na minha face, no lado direito, que ficou bastante inchado. Quando eu me olhei no espelho depois do que eu fui para o hospital, fiquei lá internado, minha principal preocupação era se eu ia ter minha visão ou não. E aí, dois, três dias depois daquilo, né? Os médicos fizeram os exames e eu consegui finalmente fazer, né, o exame oftalmológico e vi que a minha visão estava intacta. E dentro de uma semana, graças à equipe da Academia da Força Aérea, eu melhorei muito rápido. As pessoas ficaram até impressionadas quando elas me viram depois de uma semana, duas semanas. Minha melhora foi significativa, foi exponencial. E eu fiz uma junta de saúde depois desse tempo e eu não tive sequela nenhuma, consegui me formar. Atualmente eu estou morando em Natal, estou fazendo o curso de especialização operacional em aviação de caça no Esquadrão Joker, segundo do quinto. E é um curso bastante puxado, mais puxado do que eu imaginava. Mas a cobrança que a gente tem na academia, realmente a gente vê que é de fato importante para o que está acontecendo agora, não só para o Esquadrão de Caça, mas para o Esquadrão Rumba, que é o Esquadrão de Transporte, e para o Esquadrão Gavião também, o Esquadrão de Asas Rotativas. A especialização operacional ela é um passo assim, diferente. Lá na academia a gente voava no intuito de treinar, né? Era uma fase de treinamento para os cadetes, aprender a pilotar a aeronave. Esse ano a gente está aprendendo a pilotar operacionalmente, a empregar operacionalmente o avião como uma plataforma de armas, que é o que a gente chama agora. O Tucano teve um significado para a indústria brasileira. Já tinha o Bandeirante, mas o Tucano era um avião com aplicação militar. Seja de treinamento, seja um avião leve de ataque ao solo, como muitos países vieram a utilizá-lo. E acho que o Tucano teve o seu papel na montagem do nosso orgulho nacional. Foi um esforço muito grande de muitas pessoas, de muitos setores que se envolveram nessa restauração e, ao final, o avião ficou impecável. Foi um trabalho muito intenso, que envolveu muitas pessoas e várias áreas e, ao final, nós temos aqui um avião que ele é uma história viva da Academia da Força Aérea. Ele dedicou toda a sua vida à instrução do primeiro ao último dia em que ele foi operado. Hoje, é muito importante e muito bonito ver que esse avião volta para o seu local de origem e aqui ele pode permanecer inspirando outros cadetes que ou vão voar o Tucano ou que já estejam voando o Tucano. Além disso, visitas que estejam passando aqui pela Academia da Força Aérea ter contato com esse pedaço da história da aviação brasileira, em particular da Força Aérea, que hoje está preservada, está mantida viva. O Tucano é motivo de orgulho para qualquer brasileiro. O que foi feito no desenvolvimento desse avião, pegar um avião praticamente de fase zero, trazendo as tecnologias que foram trazidas à época, do lado da aeroeletrônica, que foi capaz, naquela época, de ter uma engenharia capaz de desenvolver caixas elétricas e eletrônicas para a indústria aeronáutica nacional, também é outra coisa de orgulhar qualquer um. E essa capacidade de engenharia foi mantida na eletrônica até hoje, atualizada, melhorada. Hoje a gente faz displays de última geração, a gente faz eletrônica de última geração, desenvolvimento de software de última geração, que não estaria acontecendo se não fosse aquele começo. Você fazer um avião turbo-hélice de treinamento militar e ter o sucesso que ele teve, tantas forças aéreas, inclusive forças aéreas de primeiro mundo, que treinaram todos os seus pilotos, uma geração de pilotos desse avião, a RAF, Força Aérea Francesa, sendo treinados em aviões de requisitos brasileiros, requisitos vieram da Força Aérea Brasileira, isso não tem preço.
O seu formato aerodinâmico também continua atual e moderno, tanto é que os novos treinadores avançados mantêm esse layout que o Tucano foi, digamos assim, o introdutor, né, em termos de aviação de instrução avançada. Eu tive o privilégio de voar o T-27 Tucano por 10 anos. E eu atingi a marca de 2.334 horas e 40 minutos nesse avião. É uma aeronave fantástica, muito segura, fácil de voar. Muito fácil de voar. O projeto da aeronave realmente foi muito feliz. Tanto que é um sucesso mundial. E nós temos aí, no mundo, várias cópias do T-27. Aí, o AT-6 Texan está voando lá nos Estados Unidos. E outras várias aeronaves aí que copiaram o conceito do T-27. O Tucano, quando ele entrou em serviço, ele representou um divisor de águas no modelo de treinamento em todo o mundo, porque ele conseguiu provar que não era necessário você ter um jato para formar muito bem os seus futuros pilotos militares. Você conseguiria isso com um turbo-hélice, tendo as características do Tucano. Esse é um avião que o dia que ele se aposentar vai deixar muita saudade, vai deixar uma contribuição fantástica para a nossa Força Aérea. Esses pilotos, hoje, quando a gente entrega um piloto para a Força Aérea, a gente tem certeza que ele está num bom padrão. Não tenho o que falar, assim. O Tucano é realmente um sonho. Eu não sei explicar, assim, sabe quando você consegue realizar um sonho da sua vida, cara? Você viu aquele negocinho, aquela foto lá, com 15 anos, e aí depois com 49 anos, aí você vai voar um negócio desse. É realmente sonho. Uma coisa que é muito gratificante para mim, isso atinge os jovens de uma maneira que você não imagina. Eu recebo muito e-mail de pessoas que viram toda essa operação na Força Aérea e tudo mais, eu ali voando, e eles se incentivam a entrar para virarem oficiais da Força Aérea. É um negócio assim que arrepia, assim. Eu me sinto retribuindo aquilo que a Força Aérea fez para mim lá quando eu tinha 15 anos. Cedendo uma base aérea para dar chance de eu aprender como se fazia manutenção de aviões. E hoje o que eu puder fazer pela Força Aérea para incentivar os jovens a serem militares ou a enfrentarem uma carreira civil de aviação, eu faço. Vários pilotos, principalmente até da aviação civil, tinham como sonho voar a aeronave T-27 Tucano. E isso é um sonho que a gente consegue realizar aqui na Academia da Força Aérea. As pessoas perguntam bastante o que é voar um avião como o Tucano. E é difícil responder, é bem difícil, não é simples, a resposta não é muito simples. Agora, dentro da minha carreira, dentro dos aviões que eu voei, se tem um avião que eu vesti, foi o Tucano. Certamente outros vestiram melhor do que eu e certamente outros irão vestir melhor do que eu, mas eu, para mim, o Tucano me caiu muito bem. Quando eu voei o Tucano, quando eu comecei o curso, eu vi que realmente era uma aeronave diferenciada e depois que eu terminei, eu vejo que realmente é uma aeronave ímpar, né? Na Força Aérea Brasileira eu já ouvi diversos instrutores, pilotos mesmo, falarem que o Tucano foi a aeronave que marcou. E o recado que eu deixo para quem vai voar o Tucano um dia é valorize muito aquele avião ali, porque igual a ele vai ser difícil achar depois na Força Aérea Brasileira ou em qualquer outro lugar em que a finalidade seja o voo. Eu já poderia estar na reserva, na inatividade, fazendo outra coisa ou fazendo nada, há 10 anos atrás. Porém, a existência dele fez com que, hoje, aos 59 anos, eu ainda trabalhe com ele como se fosse na minha época de terceiro sargento. Isso eu agradeço à criação da Embraer, agradeço a existência do Tucano, é um avião que faz parte da minha vida, sempre fez parte da minha vida e sempre fará parte da minha vida. É um avião que, de coração, e a manutenção é de coração. Não sei se eu consigo dizer. Eu diria
para o engenheiro Kovacs? Que foi quem projetou o avião? Muito obrigado. Só isso. Qual o próximo salto para o futuro? Nós temos que olhar. A vida do Tucano tem sido caracterizada na Força Aérea por eu chamo de agregação de tecnologia, né? Quer dizer, por saltos de tecnologia aqui, acolá e coisa dessa natureza. Mas é possível ver uma ruptura nisso, como foi o nosso caso de sair do jato para do jato para a hélice, apesar de ser um processo mais antigo? Eu não sei, porque eu não estou mais vivendo o dia a dia. Mas, sem dúvida nenhuma, nós temos que pensar nesses aspectos todos, porque está demonstrado, pelo menos nas telecomunicações, que o mundo não parou. A digitalização da economia mudou completamente o que acontecia no passado. E, realmente, nós temos que olhar agora o que vai acontecer no futuro. E aquele que tiver a ideia mais brilhante nessa direção e acertar o tiro, como nós acertamos o tiro no caso do avião de treinamento até agora, serão os vencedores, né? Quer dizer, será que daqui 10, 15, 20 anos, que eu não estarei mais aqui, mas vocês certamente estarão, vocês vão fazer a pergunta, e agora? Para onde é que nós vamos? Qual o caminho? Eu acho que é um bom exercício para ser feito agora. Quer dizer, vendo todas essas páginas do passado, já todas elas impressas, né? Vamos ver o que não está impresso ainda, que precisa ser feito, né? Né?